receber o convite da Vicunha, principalmente porque a Toró é uma marca muito nova, a gente não tem nem um ano no mercado. O convite da Vicunha foi, assim, surpreendente, porque eu não estava esperando ser uma das estilistas selecionadas para colaborar nessa grande parceria. Acredito que um dos maiores desafios em pensar nesse tecido dentro da composição desse look foi que, primeiro, respeitar a característica dele de que ele é basicamente um tecido como se funcionasse como um escudo. Eu costurei o tecido primeiro como estratégia de maquete têxtil. Então, cada linha aplicada sobre o tecido diz respeito à minha trajetória, a todos os caminhos cruzados, a todas as pessoas que passaram pela minha vida. Então, cada linha aplicada no tecido me representa, na verdade. Representa cada passo que eu dei na vida para chegar até aqui. O nome da nossa peça é Como Fugir do Caos. E a gente teve essa inspiração principalmente pelo momento que a gente está vivendo hoje no meio dessa pandemia. Eu acho que a principal importância desse tipo de tecnologia, ainda mais na nossa área, é fazer com que o nosso trabalho seja perpetuado de maneira segura, pensando em quem está vestindo, em quem vai consumir esse produto. Eu acho muito importante o que a Vicunha está fazendo, de criar um produto que, além dele ser repelente à água, no nosso caso, né, mas ele também é repelente contra vírus e bactérias. Isso faz muito sentido no cenário que a gente está vivendo, que é um cenário de pandemia. E é muito importante ver que a Vicunha está preocupada em desenvolver esse tipo de produto que vai para além de um produto, né? É um bem no que diz respeito ao cuidado mesmo. É saber que tem empresas brasileiras que estão investindo em tecnologias para a gente se sentir seguro faz muito sentido. Já que este é o momento em que o Easy to Wear se tornou um uniforme obrigatório. Espero que esse desfile transmita a versatilidade desse tecido, permitindo vários tipos de modelagem. E ver também essa roupa vestida em outra pessoa, saber que a minha história está seguindo adiante. Eu acredito que vai ser surpreendente no que diz respeito a... É a primeira vez em que uma peça minha vai estar numa passarela ou num desfile, ainda que virtual. Pra gente foi muito, muito legal. Eu queria agradecer muito o convite, principalmente o pessoal do marketing que encontrou a gente e fez isso acontecer. A gente tá extremamente ansiosa pra ver o resultado, principalmente porque é a primeira vez que a gente participa de um desfile ao lado de outras marcas. Vai ser uma grande surpresa e eu tô super ansiosa. Vamos ver no que vai dar.
Música